Quero aproveitar esse vídeo para falar de um assunto bem sério, um assunto que eu acho muito importante, principalmente para a comunidade brasileira que mora aqui na Alemanha. Eu estou finalmente me desligando do plano de saúde público da Alemanha e mudando para o plano privado. Então existem aí vários questionamentos, vários mitos, várias lendas, né, sobre essa questão do plano público versus privado aqui na Alemanha. Se você é uma dessas pessoas que tem vontade de repente conhecer algo a mais do plano privado, né, tem um interesse de uma cotação, de repente ver como é que funciona, quer maiores esclarecimentos, procura a gente, procura a nossa empresa através do nosso site alemanhainvestimentos.com ou direto através do Instagram Alemanha Investimentos. Lá você pode mandar um direct ou agendar uma assessoria gratuita com a gente para a gente falar desse assunto. E além disso, pode entrar em contato com a gente também através do nosso WhatsApp. Também está lá no link da bio no nosso Instagram, mas eu vou colocar o link aqui na descrição do vídeo. Então vamos lá, sem demoras, sem delongas. Vou falar primeiramente da minha experiência no plano de saúde público aqui na Alemanha. Desde que eu cheguei em 2016, 2015, 2016, eu estava, né, estou na TK, que é a Technische Krankenkasse, que é uma das empresas do modelo de saúde público. Em cidades grandes, então, primeiramente vou falar, né, só sobre minha experiência mesmo como usuário do plano. Tive boas experiências, inclusive tem até um vídeo aqui no canal que eu cheguei praticamente morto no hospital, entre a vida e a morte, com uma crise de asma muito grande e salvar a minha vida no hospital. Claro, uma coisa que eu percebi aqui na Alemanha é existe uma grande diferença na oferta e na qualidade do serviço de saúde entre cidades grandes e cidades pequenas. Então, quando eu morava em Munique, realmente o sistema foi muito bom. Como eu falei, tive a minha vida aí salva num hospital público, não tive do que reclamar. E numa outra segunda oportunidade também, cheguei a fazer uma cirurgia, então operei a mão, né? Aqui tem também vídeo aqui no canal, lá em Munique. Então fui no médico, estava com gânglio na mão. O médico chegou e falou: "Cara, a gente vai operar sua mão. Daqui a 2 semanas a gente já vai operar, porque você não está conseguindo se movimentar a mão, está com problema já no ligamento e tal, está com dor." E foi bem rápido. Quando a gente saiu de Munique em 2018 e viemos morar em Darmstadt, os meus problemas com o plano de saúde público começaram. A cidade é menor, a oferta de médicos é menor, e com isso, quando eu tento ligar em alguns médicos, inclusive, acontecem duas situações. A primeira, eles falam que não estão pegando novos pacientes no sistema público, porque o médico quer priorizar atendimentos no sistema privado. E a segunda situação, que é a que me deixa sinceramente mais puto, com mais raiva, é quando você fica na linha esperando 5, 10 minutos, que fica aquela musiquinha tocando, dizendo que todas as linhas estão ocupadas e etc., e a ligação simplesmente cai. Então, realmente, isso aí é o fim da picada quando você está querendo marcar um horário para conversar com o médico. Eu tive também, né, outras experiências. Então, uma delas eu também já cheguei a relatar aqui no canal, que foi no começo desse ano de 2022 que eu rompi o ligamento do tornozelo quando eu fui esquiar. No momento que eu fui no médico, o médico na cidade que eu estava, em Winterberg, olhou para o meu pé e falou que não tinha acontecido nada, e ele tirou um raio-x, eu não tinha quebrado nada, que eu tinha que botar o pé no chão e sair andando. 2 dias depois, eu fui num outro médico, isso aqui já em Darmstadt, meu pé continuou inchado, inchando ainda mais, e o médico mandou imobilizar na hora. E aí ele falou: "Eu preciso de uma ressonância magnética para poder entender, para poder saber o que aconteceu, né? Como é que foi aí a lesão causada, qual é o grau, qual é o nível de lesão no seu tornozelo." Pela TK, pelo plano público, eu conseguiria fazer uma ressonância depois de 2 meses e meio. Então, ou seja, naquele momento para mim não funcionava, não funcionou, e eu liguei espontaneamente para várias clínicas até que eu consegui uma clínica, consegui uma vaga em Frankfurt 2 semanas e meia depois do meu acidente. Fazendo um paralelo agora com o plano privado, a minha esposa, ela já está segurada já há bastante tempo pelo fato dela ser professora no plano privado. A diferença na qualidade e na velocidade do atendimento é absurda.
Toda vez que ela tem algum problema, ela liga no consultório e ela tem consulta marcada para o dia seguinte. Toda vez que eu tento ligar ou que eu tento entrar em contato com o meu médico, até um médico que já é meu próprio médico, meu house arts, por exemplo, eu consigo vaga para um mês, dois meses depois. Então a diferença já para marcar uma consulta é gritante. No momento que eu sofri o acidente, uma semana depois, a Yana, minha esposa, foi esquiar com uma amiga dela que sofreu um acidente de esqui também. Tinha machucado o braço. No dia seguinte, ela foi no médico e o médico prescreveu também uma ressonância magnética. Como a amiga dela é professora e também está no sistema privado, a amiga dela conseguiu uma ressonância para o dia seguinte. E aí teve um atendimento de primeira, tudo rápido, tudo certo. Então, assim, são coisas nesse sentido, né, que me fazem pensar e me fizeram refletir ao longo dos últimos meses o que eu estou fazendo dentro do sistema público. Por quê? Quando eu preciso de uma consulta, eu não sou bem atendido. Quando eu tive um problema no meu pé, eu fiquei 3 horas esperando no hospital para poder ser atendido, enquanto que quem está no sistema privado tem uma preferência maior, tem um serviço de qualidade maior e não necessariamente paga mais caro por isso. Hoje, como assessor financeiro e dentro do meio, trabalhando com pessoas que têm esse conhecimento e tendo esse conhecimento, eu cheguei à conclusão de que já passou da hora de eu ter mudado do plano público para o plano privado. A partir do momento que eu decidi sair da TI, que eu consegui realmente ficar focado 100% só na Alemanha Investimentos, ou seja, eu deixei de ser funcionário e passei a ser empregador, eu arco 100% com o meu plano de saúde na Alemanha. O que que isso significa? Então preste atenção que isso é bem importante. Na Alemanha funciona da seguinte forma o sistema de desconto do plano de saúde. 14,6% é descontado para o plano de saúde, aonde 7,3% o seu empregador paga e 7,3% é descontado do seu salário todo mês. Existe um limite para esse valor que chega em 900 euros por mês. Então, ou seja, quando eu estava trabalhando para o meu empregador, quando eu estava na TI, eu tinha cerca de 450 euros descontado do meu salário todos os meses. Hoje, que eu sou uma empresa, eu pago sozinho 900 euros por mês de plano de saúde público, tendo todos esses problemas que eu já mencionei para vocês. Inclusive hoje tentei marcar uma consulta com o meu house arts e consegui uma consulta. Hoje é dia 27/9, eu consegui uma consulta para o dia 15/11. Então eu vou esperar aí praticamente 2 meses para poder voltar no médico só para fazer um check-up. Isso dentro do plano público, antes de eu passar para o plano privado em dezembro. Moral da história, eu cheguei a essa conclusão, resolvi fazer uma cotação e tentar entender através de um especialista e conversei com ele. Olha, eu já tive problema no pé, né? Já tive um rompimento de ligamento esse ano, mas já estou melhor. Eu tenho problema de asma, mas está sob controle e eu gostaria de fazer uma cotação para a possibilidade de passar do plano público para o plano privado. Ele me trouxe uma cotação e eu vou pagar, ao invés de 900 euros, que é o que eu pago hoje no plano público, eu vou passar a pagar 600 euros e entrar full no plano de saúde privado aqui na Alemanha. O plano de saúde privado, além dessa questão da qualidade do serviço que é prestado, de você ser atendido mais rápido, porque o médico vai receber, né, o valor do atendimento mais rápido, você pode montar o plano como você desejar. Hoje existem muitos gaps dentro do plano de saúde público que você tem que pagar a mais para poder fechar esse gap. Exemplo, plano dentário. Você precisa pagar um plano adicional para que você tenha coberto serviços como limpeza, que a TK não cobre 100%, como obturação, que a TK e as outras empresas de saúde públicas, elas não cobrem obturação com resina, como a gente está acostumado, canal, coroa, esse tipo de procedimento não estão cobertos dentro do plano público. A parte de internação, hoje você vai para o hospital aqui na Alemanha,
Se tem quatro camas, você vai ficar com quatro, no quarto com quatro camas. Se tem duas, com duas e assim sucessivamente. Então, no plano privado, você pode escolher o que, que você quer como serviço na parte dentária, na parte de internação, que isso é extremamente importante, por exemplo, para as mulheres, né, que vão ter bebê, por exemplo, e vão ter a opção de escolher o hospital, vão ter a opção de ficar num quarto privado, vão ter a opção de serem atendidas pelo médico-chefe, e a parte de ambulante, que a gente chama de medicinas alternativas. Então, cromoterapia, osteopatia, acupuntura, aromaterapia, todas essas medicinas alternativas, elas não são cobertas hoje pelo plano de saúde público aqui na Alemanha. Então, moral da história, vou pagar menos, 300 euros a menos por mês, para ter pelo menos aí duas, três vezes mais qualidade e conseguir colocar também a parte dentária, a parte de internação e a parte de medicinas alternativas dentro do meu pacote. Importante, existem, como eu falei no começo do vídeo, vários mitos, várias lendas, vários disses-me-disse sobre plano de saúde público e plano de saúde privado, ou seja, se você muda para o privado, você nunca mais pode voltar para o público. Isso não é verdade. Ah, o plano privado ele é mais caro do que o público. Isso também não é verdade e eu sou a prova viva disso. Eu vou pagar 600 euros por mês em vez de 900. Existe, porém, sim, e isso é importante afirmar aqui, pré-requisito para que você consiga sair do plano público e mudar para o plano privado. Hoje esse pré-requisito é chamado de Beitragsbemessungsgrenze dentro da Gesetzliche Krankenversicherung, que é o plano de saúde público. E esse pré-requisito é o seu salário, ou seja, se você ganha mais do que 64.350 euros por ano, você bruto, você é elegível, você pode sair do plano público e estar no plano privado. Se você ganha abaixo desse valor, abaixo de 64.350, você não pode, não é permitido que você saia do público e vá para o privado. E aí existem essas alternativas que eu coloquei, que são os planos privados adicionais. O dentário, o de médicos especialistas, que é o de internação, e de medicinas alternativas. Então, você querendo um desses planos, uma cotação, como eu falei, procure a gente através da Alemanha Investimentos. Para as pessoas que são Freiberuflers, ou seja, as pessoas que são empresários, que são freelancer, que trabalham, que são autônomos, né? Elas também têm a possibilidade, como é o meu caso, de sair do plano público e ir para o plano privado, mesmo não ganhando mais do que 64.350 euros por ano, porque elas são autônomas. Então, muita gente às vezes não sabe disso e está pagando a mais dentro do plano público, enquanto poderia estar num plano privado pagando menos e tendo um serviço com uma qualidade maior. Como eu falei, cada caso é um caso, essa é a minha experiência, esse é o meu caso, então é a minha ótica sobre alguém que está dentro do sistema público e que não teve um bom tratamento, né? Eu não gosto do sistema público, admito isso, né? Não fui bem tratado, meu pé poderia ter melhorado muito mais rápido, eu poderia já ter sido atendido, né, de uma maneira bem mais eficiente em outras circunstâncias onde eu não fui. E, por outro lado, como assessor financeiro, como eu estou no meio, como eu trabalho com pessoas que estão no meio, que lidam com isso todo dia, converso com pessoas todo dia, eu sei exatamente aonde o calo aperta. E muita gente aqui na Alemanha, não só eu, tem muitas queixas sobre o sistema de saúde da Alemanha, inclusive, né, claramente, o público, por conta da demora, por conta do serviço mal prestado, o médico está com pressa, o médico nem te encosta em você, mal conversa, fala aí 15 minutos, pede um exame e te manda embora. Embora, né? Pra vocês terem uma ideia, a Iana, minha esposa, ela procurou um médico, uma médica, tava com uma alergia e foi lá, fez a consulta no dia seguinte e tal. Passou um tempo, a médica ligou para ela perguntando como é que ela tava, se ela tinha melhorado, como é que ela tava se sentindo, pelo fato dela estar, coincidentemente, no plano privado, né? Então são coisas assim que a gente, principalmente nós brasileiros, a gente acaba sentindo falta de ter uma proximidade maior com médicos, de ter um atendimento melhor, e que eu acho, espero, né? Então espero em janeiro, fevereiro gravar um vídeo sobre a minha perspectiva estando dentro do plano privado. Então é um ponto que eu acho importante trazer para você aqui. Perguntas, dúvidas, comentários, deixa aqui embaixo, né? Coloca um comentário para mim. Acho que esse é um tema, mas como eu falei, muito importante
para quem mora aqui na Alemanha. E se você sente vontade, né, se você está dentro desse pré-requisito de ganhar mais do que 65 mil euros por ano, escreve para a gente no Alemanha Investimentos, para que a gente coloque você em contato com um especialista que vai fazer uma cotação, que vai fazer um levantamento da sua condição de saúde e vai trazer uma oportunidade aí de você sair do público e ser melhor atendido ou atendida no plano privado. É isso que eu tinha para falar, é isso que eu tinha para dividir com vocês. Se gostou do vídeo, já sabe, deixa um like, deixa um comentário. Um beijo, um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.